Ah, porra, quase que eu derrubo meu celular. Fruto. Dali. Dali. Acordei quase agora. Del. Dali. Eu tomei grog ainda, isso. Meio grog. Então vou começar daqui a pouco, calma. Deixa eu só pegar umas O comidinhas. cara parece um sapo. Um sapo? É, pô. Parece mesmo, ó. Bagunça do cara aí atrás. Olha isso. Olha as malas. KK. Os caras também tá chegando. Os caras querem ver. Com Maze View QE Uya. Relaxa, relaxa. Tem mais vivo. E outra, como quando escreve, a doidinha fica falando aqui na live. Ah, isso aqui é uma live friendly, pra não ter muita gente. Porque senão essa doida é endoida. Essa mulher que fica falando.
Aí. Só comer mais um pouquinho que eu tô com fome. É rápido. Só ver pra ver se tá. Como tá o áudio, como tá as coisas. Yo tem 5 a in a live e so tem me you na online ha. Aí tá doido. Porra. Que fome da porra, velho. Na moral. Ó. Modos extras, bônus, história, trajes. Eita. Não, deixa ele original, cor dele original. Porra. Bruta. Fudeu. Eu tô na delegacia. Brincar. Ai. Corre. Triângulo. Opa. Opa. Ok. Ok. Faz tempo que eu não jogo essa porra, hein? Mapa aqui. Marklin DJ. Dali. Eu fui de onde eu parei na última vez, né? Há uns 5 meses atrás. Aí eu tô aqui. Doll. Cofre, depósito de armas. Fast tempo proceed. Sim, faz tempo pra porra. Tempo pra porra. Eu não sei se eu começo de novo, tá ligado? Achei um medalhão do leão aqui. Rapaz, eu acho que vou começar de novo. Eu vou começar de novo, porque não importa nenhuma. Vai.
Chuvinha. Apple. Really? Really? Intel Valve Phaser on launch in Ho Processor. Oi. Olá. Ah, não. Porra de iniciante. Brutality. É foda mesmo. E ela tá viva ainda, viu? Tá viva. Tá vivinha ela. Uma caminhãozada no meio do. Mark him on a diet coke. É, porra. Diet. Going around. Pera aí. Coca-Cola Diet. Eu tô almoçando aqui. Eu acordei faz pouco tempo. Aí pode ver meu olho assim, ó. Tá meio. De que acordou agora mesmo. Fuck. Eu não me lembro de quase nada, velho. Acho que não deve ter nada aqui, não, né? Bora. Burguesa.
E bom PQAEO susto é garantido KK. É. Assim, eu tomo susto qualquer coisa, né? Mas acho que nessa parte aqui eu me lembro que eu tomei um susto. Sou muito cagão. Consegue me ouvir direito? Como tá o áudio aí? Tá muito escuro pra mim, pô. Consigo ouvir direitinho. I'll be back for you. Oh, beleza. Oxe, o cara fechou. Pô, esse jogo assim é pra tomar no cu, né, pô? Cai nessa porra, não é? Ah, tá, porra. Oxi. Tá doido, pô. Hey, what are you doing? Bora, porra. Oxi, trancado aqui. Pelo amor de Deus. E o medo, meu amigo, e o medo. Vou pegar a chave, que é chave, tem que ter chave, né? O medo não existe. Não existe, não existe. Bora, corre, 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 vai, vai, vai. Ele tá correndo mais rápido, não, né? Tá, não, tá easy. Ele tomou 4 tiros na cabeça. What the fuck? Cadê? E qual a porta, pô? Ai, me fodi, né? Olha lá, porra. Olha lá, caralho. Homem, filho da puta. Ah, eu peguei a chave. Cadê a porta, né? Ah, tá aqui a porta. Ok. Olha. Don't shoot. Get down. Porra, porra. Ah, porra. Só bora. You all right? Yeah, I think so. Thanks. Relaxa, porra. É. Simbora. Eu acho que paulada.
paulada. Comecei de novo porque quando eu entrei no meu save não era porra nenhuma. Aí eu vou tentar acabar essa semana. Amanhã também vou jogar. Vou jogar hoje, jogar amanhã, até eu acabar. Aí pronto, aí não fica quebrado, tá ligado? Tá, eu vou jogar até acabar. Não hoje, tudo hoje, né? Se eu não acabar... Amanhã eu jogo, se não acabar amanhã, eu jogo depois da manhã. Acabar logo, porque não tem esse jogo já faz 6 meses do meu PlayStation. Foda, tá pariu. E o Val Assistor 2, though? Bruto, pá. Thick way tanto aqui. É muita. Calm essa camera durando. É, meu filho. Eu tô ficando noiado aqui também. Eu acordei quase agora. Tô aqui até comendo um pouquinho também, porque... Resident Evil 2. Ui, que molar misteriosa é essa? Sou Joey. Não sei não. Vou esquecer o nome dela. É a doidinha lá que ajuda ele depois. No antigo, né? Big city. There has to be. Jill é do 3. Isso é Claire. Né? Não, Claire, menino. Ixi. It's like we're walking from here. E tinha lá o nome dela, vê se no começo do jogo pra eu escolher. Claire, pronto. Hold on. Caralho, a diferença, meu amigo. Tomorrow na radiola. Tomorrow na radiola. Esse headset é bem... bem imersivo, né? Porra. Tomou na rabiola. Claire! Claire, you okay? Yeah! I'm alright! I'm okay now! Eu não reiniciei o jogo. Porque eu não me lembro do que eu fiz. Não me lembro porra nenhuma, pô. Sendo que agora... Ai, meu Deus. Onto a gente fez um resumo. E tu vai e reinicia. Não, porra. Gameplay, tipo, onde tá o medalhão, onde estão as coisas. Não me lembro porra nenhuma, pô. Aí eu vou fazer o seguinte. Eu vou jogar hoje. Vou jogar... Eu não lembro de nem on tava. É, eu não lembro de nada, pô, nada. Aí, eu fiz o seguinte, eu vou começar, porque também eu não fiz muita coisa. Eu vou começar hoje,
Eu não sei, eu sei que eu não vou acabar hoje, porque é muita coisa. Aí se eu acabar hoje, eu vou jogar amanhã. E eu vou jogar todos os dias até zerar, entendeu? Eu tinha pego o medalhão do leão, inclusive. E pratica com os controls. Eu tô aprendendo aqui de novo, pô. Eu tava tentando, eu vi os itens que eu tinha na minha bag, o caralho, velho. Começa essa porra de novo, porque... Tá doido. Mas eu vou jogar todos os dias, amanhã eu jogo. Até hoje eu vou jogar. Aí eu sei que eu não vou acabar, amanhã eu jogo. Se eu não zerar amanhã, aí eu jogo na segunda também, entendeu? Até zerar. Eu já faço 3 dias seguidos. Opa. Esse headset dives a tua voz desincronizada com tua boca. O headset? Não é a live, não? Certeza? Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Ah, lá, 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 lá. Oi, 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 oi. Tua voz vem primeiro e depois tem o movimento de tua boca. Mas isso é besteira, continua aí. Não, pô. Dá uma atualização aí, pô. Tá normal aqui pra mim. Eu tô vendo aqui agora na live. Pra ver o chat de vocês também, se eu não conseguir. Tá normal aqui pra mim. E pra tu, Doca, tá como aí? Tá como aí? Pra vocês aí. Ou é só pra tu que tá assim? Porque pra mim, o que eu vi aqui tá normal. Sei lá. Pra mim tá normal também. Aqui tá normal, Pimen. Peguei munição para pistola, eu sou bruto. Vamos lá, porra. Uma câmera aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui ao redor. Algum item, algum... Isso aqui não... Pronto, na minha, meu último save tem um medalhão aqui assim, ó. Esse aqui, tá ligado? Esse aqui. No meu último save. Sendo que como eu não sabia, tipo, eu não tinha ideia do que eu fiz, eu não me lembro o que eu fiz. Isso aqui é como se fosse um labirinto, aí fodeu, velho. Aí eu, porra. Deixa eu reiniciar essa porra mesmo e foda-se. Esse aqui é do... Ah, sim. Um easter eggzinho não, mas acho que não tem mais coisa não, vou olhar logo na câmera ali. Ai, o boneco ficou preso aqui. Uma bagunça, vê isso. Bagunça da porra. A mala. Mala pra porra, meu amigo. Quarto lotado de... AI toma Coca-Cola agora. É que eu tô almoçando, né? Tô almoçando assim, né? Almoçando. Proculesses malas. Minha namorada, pô. A mala tudo dentro dela. Pegue todos os CDs. Pegue os nossos livros. Sim, uma hora não tava lá. Eu não me lembro. Deixa eu salvar logo aqui, né? Porque se eu fizer merda. Mandou antes.
Sendo que eu tive que arranjar um espaço aqui, né? Porque eu ainda vou arrumar meu quarto. Arrumar meu closet. Porque eu tenho que botar as coisas dela, né? Eu vou comprar uns hangerzinhos pra colocar minha roupa e tal. Pra depois ver o que eu vou fazer com essas malas dela aqui, porque... Tá que pariu, velho. Complicado. Mala pra porra. Cavities. Não, não é cabide não, pô. É como se fosse um... Pronto. É um cabide, mas não é um cabide. É um bagulho. Um cabide que tem... Que são três caixas. Três caixinhas. Aí você coloca a roupa numa caixa, aí na outra caixa, aí na outra caixa. E ela fica pendurada aqui, tá ligado? Go, go, go. Eu vou... Eu sei que eu não... All intend I. Faltando um fuzil. Ai, a medkit que eu tenho, beleza. Como é que dá facada? É rio? Ali? Não. Acho que eu não tenho a faca ainda não, né? What the fuck? Deixa aberta, porra. Eu abri a porta pra deixar aberta, não é pra fechar sozinha não, viu? Deixa assim. Essa porta tá brincando, né? Puta brincadeira aqui. Não tem nem um bagulho de cima, ó. Pra fechar automático. É putaria mesmo. Essa porra tá viva, hein? Acho que não era nem pra estar aqui. Acho que eu não vou nem ficar aqui, né? Porque não tô vendo nada que eu possa pegar aqui agora. Eu tô com esse zumbi aqui, ó. Filha da puta, né? Não queria gastar minha bala, porque eu só tenho 9 balas. As balas do meu tutorial vem comigo, é? Então fodeu, né? Porque eu gastei bala pra porra. Por isso que eu tô... Ah. Ai, meu Deus. Olha. Sabe aqui, viu? Ah, só tinha um zumbi que eu não queria nem tocar no zumbi, só tinha ele. Que é isso aqui? Ah, era pra ter ligado a luz antes. Acho que tem nada aqui não, né? Tem não. Ah, tem que segurar. Tá bom. Só não fez muito barulho, né? Só um hidrante.
SE headset a massa DA8P over 2 a mastic is OKK. Eita, tá conseguindo ouvir minha mastigação, hein? Então, quando for mastigar, eu subo assim, ó, vê. Aí ninguém ouve. É, agora tu tá ouvindo. Quando for... Filho da puta, tu tá brincando comigo, né? Mapa, uma sala de vigilância, uma sala de vigilância. Vai. Upper pro car up. Caralho, o zumbi fazer um negócio desse assim, não, não é um zumbi normal, não. Ué. Porra. Um bagulhozinho do... Ai, tem um caderninho, esqueci esse cara. Ah, a combinaçãozinha lá em cima, né? Olha. Pronto. Esse aqui eu já... Tô ligado. Nossa, esse zumbi aí eu já não tô gostando. Oh, aê! Ei, porra! Bate nele! Oxi! Leon não... Porra, Leon! Tá, ainda quer me fuder, né, Leon? Passa, filha da puta! Tá brincando com... Ah, meu amigo, velho. É porque, tipo, eu não sei se eu gasto bala ou se eu corro, tá ligado? Ou se eu tomo susto. Ah, tá pronto pro murro já, pô. Tá pronto pra dar um murro na cara dele. Anyone know what started this? Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful. Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner. You're here now, Leon. That's all that matters. Okay, Lieutenant. I'm ready. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. This is good news. We can get you to a hospital. No, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I'd just slow you down. Now, you'll need this. I can't take it. Stop. And don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. You take it out, or you run.
Got it? Yes, sir. Pronto. Faca de combate. Agora. Só bora, né? Encontre 3 medalhões. Itens de vida e reparação. Não. Vou usar agora não. Carro policial. Trolei ali, hein? Leão. Rosinha e uma fênix. Oxi! Eu só fiz isso na minha passada? Vamos baixar aqui. The passage isn't open yet. Então tem que procurar. Procurar o quê? Caixa lacrada. This is not how I imagined my first day. Nem eu. Uma ervinha. Eita. Peguei a ervinha. Marcos and Miranda de Assustado. É, eu miro. Eu só miro assustado, porra. Não tem. Não tem hora que eu mire. Ah. Some K2 peg or as tab you as tab original A. Sim, senhor, senhor. Só no centro das tábuas, né? I the L tiru o si so tamain. Equal a doida. Tiro siso, né? Eia. Perfeito pra transiso. Que susto, meu irmão! Caralho! No meu headset fez um barulho muito grande, pô. Puta que pariu!
KK. KK mesmo. Marcos AMT Mole. Bala, bala. Bala ali, ó. Bala ali. KK. Bala aqui, ó. Só bora. Peguei bala. Isso aqui é um livro. Se eu ler isso aqui, fodeu. Não é questão de ser mole. É questão de que o barulho da janela, né? Foi muito real pra mim. Entendeu? Parecia que tava aqui no meu quarto. Ó, o Arthur ali, ó. Querendo pegar umas comidinhas e não pode! Corre! Corre! Só corre, boy. Tauba! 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 Já era pra fechar ali já? Ah, agora fodeu, né? Eita, errei uma bala. Aí fodeu. Yeah. Ele tá. O cara tava aqui agora, hein? Ah, tá ali. Fechar ali agora. Amirita Mdaya. Vai tomar no teu cu, porra! Vai! Toma, filha da puta! Eita, que eu tô errando tudo, porra! Vai pra lá! Como é que eu dou murro? Caralho! O zumbi tá me fechando aqui, hein? Não adianta dar tiro na perna. Calma que eu vou voltar lá pra fechar ainda. Bixo is so now ARE 5. Resident Evil 5 é outra história, né? Resident Evil 5, meu amigo, não tem zumbi que sobra pra cima de mim. Duvido. Caralho, velho. Eu me lembro dessa parte. Dessa janela ali. Eu me lembro. Ver os arquivos, entendi. Ah, tá ainda todo um tutorial aqui. Acho que tem outro, mas não tem um espaço pra pegar esse aqui. Oxi! Ah, acumula! What the fuck? A pólvora realmente não tem espaço pra pegar, né? Felizmente. Uma C4. Pochete. Ah, porra, não tava nem me lembrando disso aqui, ó. Vai voar um zumbi do nada aqui.
Pega essa pólvora aqui logo. Sim. Cadê a C4? Ah, filha da puta! Caralho. Caralho, eu sou tão tabacudo que nem susto eu me lembro, pô. Ai, caralho. Nem porra nenhuma de jogo. Eu posso jogar Resident Evil 5 umas 5 vezes, mas tem coisa que eu não me lembro. Cada playthrough é um playthrough diferente. Vou entrar aqui, né? É o... Eu nem entrei direito e os caras já... Tá me dando boas-vindas aqui. Caralho. Leon, it's Marvin. I need you back here ASAP. Are you okay, Marvin? I've got something to show you. It's important. Tô em. Eu vou, viu, Marvin? Marvin. Caralho. Eu tô com a chave. Ou com... Isso aqui é o que? Uma plantinha? É uma plantinha. Não é o que eu quero, né? Cara, acho que o meu cara tá muito fodido, velho. Cuidado. Acho que eu vou combinar aqui. Foda-se. Eu vou usar. Tá muito fodido. Atreiles Pichima e Mata Ampuram. Ah, mas e minhas balas? Caralho! Cai aqui também. Não. Puta que pariu! Pera aí, porra. Que susto, velho. Nossa senhora, porra. Fudeu, porra. Fudeu, caralho, fudeu. KK. Eu sou assim, eu sou um bicho bruto. Calma, ó a malícia que eu vou fazer, babies. Eles estão subindo aqui. Engraçado que o Marcos caiu junto com Leon. Aham, meu filho, aqui é gameplay avançada. Caralho, não tem como descer aqui. Não tem como descer ali no buraco. Tem um zumbi me esperando aqui, pô. Tem um zumbi me esperando. Tá que pariu, vai se tomar. Vai se fuder, velho. Cadê ele? Eu tava apertando L1, R1, porra. Feito do Resident Evil 5. Oxi, e não é? E não é R2? E é qual? Essa porra, como é que eu pego a faca desse caralho? Oxi, como é que eu pego a faca? Eu esqueci como é que pega a faca aqui. Como é que eu pego a faca, caralho? Sim, eu preciso... Calma, calma, calma. Eu esqueci como é que pega a faca. Do susto que eu tomei. Ou eu não tenho mais faca. Não tenho mais faca. Adorola. Puta que pariu. Não é verdade, isso não é Resident Evil 5. Cadê a escada de novo? Vou fazer a mesma malícia. Para a escada aqui. É pra ir pra onde, porra? Livro. Livro vermelho. Peguei um livro vermelho. Pronto. Peguei um livro vermelho.
Uma faca, caralho. Agora acabou. Seu gordo ceboso. Ultracraw on Tao Karala. Moduliz a Imermo. Ui, achei uma porta ali. No lado. Vou abrir aquela porta ali. É isso que eu tô querendo saber. Eu acho que eu tenho que ir pra aquela porta ali, ó. É que eu não sei onde eu tô, porra. Isso aqui é onde? É onde eu tava. Não é aqui. Adirinapruna, Quandolis Tropsarum Core. Mas eu dei 3 tiros na perna do cara, o cara não caiu, tá ligado? Aí eu dou 2 tiros na cabeça e ela cai. Então acho melhor dar 1 tiro na cabeça, né? Porra! Zumbi filha da puta, meu irmão. Pronto. KK. Tyro Nakabiza Maze Efetivo. Zombie Surpresa. É, do nada, pô, zumbi. Caralho. You can get to that courtyard through the second floor, east side. I'm on it. Thanks, Lieutenant. Tenha P. de Ducara e Mata El Logo. Dixeo Cara Ali Sofrendo Ve. Chico Mapa. Tos Perido. Tiam Robo Pura Inera. E Pika Achave. Volta. Pika Achave. Tuen Yusu Elam Todas as Portas.
Quando aparece símbolo nela, significa que tu uso ela em todas as portas e pode descartar. Lembra dessa parte? Olá, próxima. Tu tá mudado. Esqueci que eu tava mutado. Eu boto o bagulho pra cima, aí ele muta, tá ligado? É que eu fui comer pra você não escutar o barulho do da mastigação aqui. Caralho. Foi mal. Tá falando sozinho. Eu disse obrigado, Arthur, por me dizer. Eu não sabia, não. I ate Trollogem. É que eu... AI Troll. Que eu fico tão... Tão louco aqui. Tão louco. Cadê o nome dos caras? É onde? Cadê os nomes? M... R... Aí, esse é o cara que... Meu senhor. Cadê? Meu senhor. Qual é o seu nome? Tem um filho da puta ali já, ó. Tem um filho de uma puta ali já. Senhor, qual é o seu nome, senhor? Senhor. Ai! Tô brincando. Tô brincando, viu? Tudo brincadeira. Dá uma fake meal pra checar se tá acordado. Cai, porra! Tá vivo ainda! Ele tá vivo! Tem janela aberta aqui? Tem não, né? Tem não. Tem nem janela aqui, pô. Vai levantar de novo. Quê? Pô, vai ficar andando aí. Quero saber qual é o seu nome. Ah, tá aqui o nome dele no chão, porra. M. R. G. MRG. Esse aqui é MRG. M. R. G. Olha. Primeira foi, hein? Vamos lá, D. O nome tá no. Tá no peito dele, é? Ah não, porque era desse lado aqui. É. A N. É N. É que eu sou o cara do. Esse efeito certo, que eu fui na cagada ali e acertei o bagulho. D. D. D é. D é. O que me assusta mais é o grito desse filho da puta, porra. Eu nem vi. Eu nem vi o outro. Tão desesperado que eu tô com esse cara me seguindo aqui. D. Ó a mãozinha dele. Olha ele. Caralho, velho. Qual o nome? Porra, para de me seguir, caralho. Pra eu me concentrar aqui. Aquele é um D, né? Pera aí. É N. É N. É N. Beleza. Deixa ele me seguir aqui.
ND. Mata logo esse cara. ND. Cadê o N? What the fuck? Ué, aqui é? Não. Ox. Me. Caio. Não, Caio não, pô. Morreu? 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 Acho que agora ele morreu, né? Não é possível, não. D. E. N, porra. DA Unificada Pro Confirmar. Acho que agora ele foi mesmo. Isso. Acho que agora ele tá sem braço também. Não sei, né? Finalmente KK. Tá que pariu, porra. Agonia do Cry. Era pra ter matado ele antes. Realmente. Uou. Vamos lá. D. E. N. D-A-N, porra. Cadê o D? N, Marcos. Tomar no cu, porra. Peguei um carrega. Eu fiz esse bagulho todo pra pegar um carregador, velho. Complicado isso aqui, né? Difícil. Pronto, tem nada aqui, tem nada aqui, tem um cofre ali, mas eu tô vendo aqui se tem alguma coisa aqui. Tem alguma coisa no lixo aqui? Acho que não tem não, né? Tem não. Caralho, imagina... Vou ficar uma hora aqui não, né? Imagina. É, foda-se, não sei. Será que tem combinação em algum lugar aqui? Deve ter, né? Combinação. Aperta prover o mapa se tozol, tu vai u tudo se ta vermelho, tem coisa pra pegar ainda. Sim, oxe, realmente, tem um cofre. Isso aqui é o quê? Peraí. Oxê. Combinar. Eu combinar minha arma, né? Ah. Isso aqui abre? Abre nada. Tem uma caixa aqui que é mais dura do que o zumbi. Será que eu esqueci de pegar alguma coisa? A sala tá tão escura, não tem luz nessa porra, não é? Caralho, tem uma luzinha. Vê jaqueta. É, só tem um cofre, eu acho. Aqui tá dizendo que ainda falta coisa pra pegar. Mas acho que... Deve ser o cofre, né? Matilde Gurbinada. Sim, tá turbinado. Turbinada. P.
pulo também. Ah, acho que só tem um cofre, hein? Só tem esse cofrezinho aqui pra pegar. Tomar uma coquinha, pá. Eu já vi tudo aqui já. Ah, acho que não tem nada não. Não consigo achar nada não. Ah, é só o cofre mesmo. Peguei tudo já que tem que pegar aqui. É exatamente isso. Só o cofre. What the fuck? Eu vou gastar minha bala agora não. Sério, gordo. AI Innocent A. Eita buceta, ele abriu aqui, ó, a porta. Eita porra, pera aí. Tá trancado. Tempo as janelas. USA a fake auras. Dei a facada nele. Minha facada tá boa ainda, tá bruta. Agora foda que tipo, eu dou 3 tiros na. Eu me assustei com a sombra, velho, dele carregando a porra da arma, meu irmão. Que eu achei que era uma mão, tá ligado, atrás de mim. KK. Caralho, velho. Que susto, meu irmão. Ele tá vivo ainda, pô. Que é isso, meu amigo? Vem cá. Leon. Vai se fuder, Leon. Na moral. Olha esse zumbi, pô! KK. Que é isso aqui? Porra! Zumbi morre não, pô! Morre não, ele! Caixa forte! Caixa forte! Essa sala aqui, mano! Sobre terminar demais. Uma coisa que eu estou precisando para sempre. Mas eu preciso ser desgraçado. Mas eu mando comigo uma negra dessas. Pronto. É isso aí. Qual é os números que eu tenho aqui? Eu só não tenho 2 e 3, né? 101, 102, 103, 104, 105. 106 eu tenho. 106 dá pra pegar. 109. Por que eu tô vendo um barulho de zumbi do meu lado aqui, véi? Esse aqui não tem porque eu não tenho o número 2. Eita, eu apertei 7. Como é que... Rolo de filme.
Rolo de filme. Rolo de filme. Tô com um livro importante. Acho que eu vou ter que... guardar esse livro aí. Tá ocupando espaço aqui mesmo. Não tem mais nada aqui não pra fazer. Caralho, eu tô sem Eva, porra. Não sei se eu usei esse meu medikit. Caralho, perigo. Eu vou morrer. Acho que eu vou usar. É. Fazer o quê? Sou ruim. Ruim não, né? Que eu mato zumbi, o zumbi não morre, porra. O cara tá vivo ainda, porra. Que é isso, pô? O cara morre não, é, cara aí. Opa aí. Toma no teu cu, porra. Oxi. Tá vivo ainda. Tá vivo. Ele tá vivo. Que é isso, pô. Que é isso. USA. Usei, usei. Laboratório. Laboratório aqui. Caralho, velho. O zumbi morre não, pô. KKK Immortal. É, pô. O zumbi... Caralho, velho. Depois eu pego esse livro aí, hein. Acho que tá safe. Por enquanto essa chave num rolo de filme. Eu não sei pra que serve isso. Rolo de filme. Rolo de filme. Ó, tá vendo? Isso aí, ó. Aí a mão dele ficou na luz, pô. O rolo de filme é pra essa câmera aqui? Não. Vou ligar a luz aqui que tem um interruptor aqui. Aí. Melhor, hein? Eu botei combinar. Eu fiz merda, né? Ah, combinar duas pólvora da bala assim. Acho que eu. Não sei se eu fiz merda. Se querer. Ah, rolo de filme, pô. Rolo de filme. Rolo de filme aqui. Foto. O livro do rei ali, ó. O livrinho dele. Tem que achar o. Parisa Musica do Honum de Ataku Isol do RE4. Ah, meu filho. Dá leva vermelha. Peguei uma vermelha. Falta uma verde. Aqui no Canadá tem muita, né? Mas aqui nesse jogo, nos Estados Unidos. Será que tem alguma coisa que tem não? Esse lugar aqui é legal. Gostei, gostei desse lugar aqui. É o melhor lugar que tem do jogo. Pronto. Tanque de revelação. Pá. Tem que sair. Caixa forte. Esse aqui é aquele armário lá. Arma. Pá. Fechei. Tem que subir. Esse aqui tem aquele cofre lá que eu não consigo abrir. Eu vou ter que vir pra cá. Vou ter que subir. É arma ali? Munição? O que é isso ali? É não, né? É só ela mesmo depois de pular em cima de mim. Deixa eu ver aqui. Caralho, aqui não tem nada. Explora. Oxi! É munição, porra. Será que ela vai comer meu cu aqui? Ó. Vai não, pô. Ela é boazinha, pô. Essa, pronto, eu gosto dessas meninas assim, ó.
D.A. Unificada Nella Orte Car. Eu jurei que era ela, velho. Caralho, Arthur. Isso é tu, porra. Eu errei 3 tiros. Arthur não toma dano, pô. Arthur não toma dano. Foda-se. KK. Ó minha faca. Ó minha faca, minha gente. Ó minha faca, minha faca. Caralho, por isso que eu tava sem faca naquela hora, pô. Puta que pariu. No paintball contra EU. Ah, se fosse no paintball, meu filho, eu já tenho... A certain Nenem Tyro. Mordei teus dentes aí. Eu que vou te morder, pô. O xaxão tava vermelho. Caramba, velho. Por isso que eu não tava sem faca naquela hora, pô. Porque eu tinha metido a faca nele. Ele não morreu. Minha faca ficou no pescoço dele. Caralho. É igualzinho a tu, pô. Igualzinho. E ele não toma dano, porra. O bicho é gordo, mas é ágil, pô. Só. Né? Vivendo das balas assim. Tô brincando, viu, Arthur? Tô brincando. Tô brincando, Arthur. Tô brincando. Hoje eu tô mais tranquilo. Vê essa... Eu não vi aqui ainda não, vi não. Esse aqui? Cofre portátil. Um pequeno cofre portátil. Examinar. Um pequeno cofre portátil. Porra. Opa. Opa. Não, esse aqui é o último. Tô ficando doido aqui. Ah! Pelo amor de Deus, porra, pera aí. EU Lembro de Soai. Esse aqui é o último, né? Esse aqui é o último. Ah! Tempo do Cry Peter Discobrier KK. Não, eu tô ligado na ordem. É que. Ok. Não, Não. Não. Agora vai. Segura. Esse aqui agora. Opa. Olha aí. Ela acha que eu sou bruto, pô. Pega um botão. Agora acabou, né? Acabou. Nem tem uma bala de shotgun, pô. Cara, não tem um espaço na minha bag, pô. Eu vou ter que vir aqui daqui a pouco. Vai que, né? Na doida assim, do nada. Que eu pego uma combinação louca. Eu esqueci disso aqui, porra. Nada a ver esse zumbi aqui, velho. KK. Foda, né?
Eu vou ter que voltar naquela sala, colocar minhas coisas e no botão. Isso aqui. Tranca giratória, vão volante. Aí eu vou ter que passar aqui de qualquer jeito. Eu vou ter que voltar lá. Isso aqui tá morto. Certeza. Esse aqui tá morto, não. Tutemqs ligar nos documentos prover eles tem ascendices pagulos. Eu tenho uns documentos aqui, ó, pô. Cadê? Isso é pra... Cofre portátil. Ah, não, esse é cofre portátil. Que eu acabei de fazer. C4. Tem que achar um C4. Foto comemorativa. Benefício sobre terminal da mar, primeira tarefa do novato, uso da prova, para professor, relatório de operação. Registro de acontecimentos. Eu só peguei isso aqui. Por enquanto, né? Deixa eu guardar umas coisas aqui. Que eu não vou usar mesmo. Deixa eu ver aqui. Vou guardar uma faca. Uma erva vermelha. Caralho. Esse botão vou usar, esse aqui eu vou segurar. É onde mesmo? O cofre. É aqui, né? Sala. Tem que descer direita. Descer direita, descer direita. Descer. Farto no meu coração. Pro KSE Batal. Pra botar aqui no bagulho. Sendo que eu não me lembro se você pode tirar ou não, pô. Acho que eu vou botar no 2, né? 203, caralho, mais uma ponchete ali, ó. 208. No 3 dá o quê? Deixa eu ver aqui. 103. Outra faca. E 102, pólvora. Se eu botar no 2, eu vou pegar mais coisa, né? É. Acho que eu vou botar no 2 mesmo. No 2. É, botar no 2. O que 208? Outro. Dois zero três não dá, 202 tem nada. 204, 205, 206, 207, 208 eu peguei aqui. 208. 201. 201. 201? Eu já fiz 201, pô. Não? Não, pô. Eu acho que 201 tá aberto já aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá quebrado aqui. Eu tô ouvindo zumbi. Interessante. Ontem eu. Aí eu vou ter que subir lá. Eu tenho que achar uma válvula, porra. Será que é... Sala de registros. Ah, eu não vim aqui nessa sala de registro. Eu vou lá. Vou lá nessa sala de registro aqui, ó. Safe. Isso aqui tá trancado, né? Tá vivo essa porra? Tá vivo. Tá vivo, porra. Oxe, tá louco, porra. Morre não, pô. É aquele... Tá vivo. Esse bicho é muito estranho. Ele tá me esperando passar por ali, ó. Ele só tá ali, ó. Deitado, fingindo de morto, ó. Filho da puta. Coffer. Faca. Preparando a faca aqui, ó. Ah lá. Seu porra. Ah, tá fechado aqui. Tem isso. Acho que não tem nada aqui não, né?
Tem não. Pisa na cara dele, ó. Pra deixar de ser besta. Então, seu merda. Porra, vou ter que dar uma volta. Por onde, porra? Recepção. Tem que ir pela recepção. Recepção tá aberta, né? Eu acho que eu vou ter que dar a volta pela recepção. Sala de operações. Sala de operações. Cadê a sala de operações? Ah, aqui é a janela, pô. Sala de operações pela janela que eu abri aqui. É, eu vou ter que ir lá na recepção. Ir lá pelo aquele canto lá, tá ligado? Vou ter que voltar. É isso mesmo. Tá. Abre o escritório aqui. Que cofre, Doca? Cofre? Safe? Cofre? Tem cofre ali? Traduzir o ok o gordo felu. Ah, porra, eu achei que vocês estavam falando do cofre, que tem um cofre aqui. Eu, cara, eu tô cego mesmo. Então tá safe. Vou lá na recepção. Aí, ó. Aí, agora, tá, agora realmente tá safe. Eu vou na. Na onde? Me cofre now. Vai, Timbora. Sim, senhor, senhor. Sim, senhor, senhor. Sim, senhor, senhor. Ai, como é que eu vou pra recepção? Escritório. Tem zumbi aqui não, né? Pelo amor de Deus. Não me dá outro susto não, pô. Tô com meu coração tá meio fraco. Vamos lá. Aproveitar e salvar logo, né? Porque toda vez eu dou uma trollada, eu tomo um susto. Meu controle voa. Vai que eu morra do nada aqui. Só bora. Isso aqui é a recepção. Vamos lá, recepção. Tem coisa aqui? Tem não. O jogo existe pra fortalecer tu coração, Marquim. Fortaleceu me matar de vez, né? Eu tô quase morrendo aqui. Pronto, ó. Isso aqui. Vamos lá, sala de registros. Vai ser meu foco. Acorda susto tu fica mais forte. Fico, pô. Mas tô quase morrendo do coração aqui, quase que eu perco meu controle. Controle quase que voa da minha mão aqui. Eita porra, meu esqueci que meu controle tá descarregando. Pera aí. Esse controle tá carregado. Pera aí, vou trocar de controle aqui. Esse meu controle já tá fudido já, pô. A bateria tá meio ruim. O que aconteceu aqui, pô? Um corpo caiu na minha cara, foi. Que é isso, pô? Eita, sala de registro precisa de outra chance. KK. A bateria tá viciada. Eita, presidente. Aquela? DA unificado no corpo. Mas tá fechado, pô. Tá não? Tá a janela fechada aqui. Tá bom, né? Aí. Ah, esse aqui tá morto, né? Não é possível não. Cadê?
É, isso aí ele caiu na minha cara, pô. Sim. Uma feita mortadela assim. Jogando a mortadela na minha cabeça. Mesma coisa. Era pra eu ter fechado aqui, ó, Arthur. Aqui, ó. Aqui, ó. Agora eu tô com medo. Agora eu tô com medo. E tem outra ali na frente. Caralho, tem muita janela aberta, pô. Que é isso? Tá louca, porra! Tá doida? Vem cá, vem cá. Na tua cara. Cai, porra. Que isso, porra? Morreu. Agora morreu. Morreu não, morreu não, morreu não. Morreu não, morre, desgraça. Caralho, velho. Morre, porra. Agora morreu. Eu acho que agora ela morreu. Ela deu um torque ali, ó. Ela deu um torquezado ali, que eu vi. Caralho, velho. É outro ou é ela? Ela tá viva ainda. Que é isso? Que jogo é esse, pô? Que é isso, pô? Toma no teu cu. Agora morreu. Virou aí da banda. Virou, pô. Eu tô só checando aqui pra ver se ela tá morta mesmo. É. Porra, se ela dá um grito quando eu sair perto dela de novo, aí eu vou me assustar. Que esse zumbi aí não. Tá normal não, pô. Tá normal não. Bufaro. Caralho, velho. Tem que pegar essa porra de alicate não. Onde que eu acho essa porra de alicate? Tem que achar o alicate. Tem uma porta trancada, duas portas com corrente. Eita, eu acho que é lá na biblioteca, né? Caralho, eu tô aqui na biblioteca, meu irmão. Não tem nada aqui. Tem cofre, tá azul aqui, né? Tá, então não tem nada não. Não gasta bala com zombies. Die on chutão na porta KK. Mas como é que eu não vou gastar bala com zumbi, pô? É impossível. Tu é piu, Lisa. Sou belia as perna quando caram cor. Ah, eles vão ficar me mordendo, não? O bicho morde, pô. É, eu vou na biblioteca. Então tá, eu vou dar tiro nas pernas dele agora. Doc é o profissional do Resident Evil. Vou na biblioteca, hein? Limoide. Esse aqui principalmente, ó. Tá vivo ainda, tenho certeza. Daqui a pouco ele vai olhar assim pra mim. Esse bicho aqui ele é escroto, ele. Ó, vou na biblioteca. Vou na biblioteca. Esse aqui tá foda, viu? Esse aqui tá foda. Esse zumbi aqui morre não, pô. Tá vivo ainda, pô. Aí sim. Se eu acho alguma coisa por aqui. Fui nessa porta não, hein? Será que tá aberta? Tá aberta. Tá aberta, é na porra. Ai, meu Deus. O que é isso aqui?
Panfleto turístico. Panfleto turístico. Tem um cofre aqui. 14. Bota meu aniversário aqui, ó. Dia 20. Não é, então já. Já não vou tentar. Agora apareceu, tá? Agora sim. Aí, ó. Agora eu posso guardar. God. Oxê. Peraí, porra. Eu vi uma Eva e não vi aqui. Oxê. Apareceu no mapa aqui que tem uma Eva faltando. E agora? Ah, é o cofre. Só vai ficar azul quando tiver o cofre. Deixa eu ver se tá faltando mais alguma coisa aqui. Acho que não. Acho que tá faltando mais nada aqui, não. É. Acho que tá. Tá de boa, né? Só esses cofres aí malditos que eu não sei. Combinar itens, vamos lá, combinar itens. Eva vermelha. To this Yuma Erva e now by you. KK. É, eu vi a Eva e não vi. Porque no mapa disse que eu vi, mas eu não vi. Aí fica difícil, né? Ah, essa aqui é da boa, viu? Essa aqui é da boa. Pega tauba. Pega tauba. Pega tauba, porra. Uxi. Pegou. Tauba. Tauba. A manivela. Só não tô gostando desse barulho aqui, ó. Tô curtindo esse barulho, não, é. Tá muito. O livro! Cadê meu livro? Vou ter que voltar pra pegar o livro. Eu vou ter que pegar o livro, hein? Pera aí. Deixa eu pegar o livro. Não, esse barulho parece nenhum zumbi agora. Eita porra, caralho, tô tunado. Peguei a chave, vou pegar a shotgun ali agora. Deixa eu voltar lá, pegar o livro, colocar aqui. Pegar a mesma shotgun. Gun, que eu pausei, eu tive que pausar também, que eu tenho que pensar. Vai, Linho, corre, Linho, corre. Pegar o livro, vou guardar a pólvora. Isso aqui é o quê? Porra nenhuma. Vamos lá. Samurai do Bragui do Braguetes. Vou deixar nessa bagulho de shotgun aqui porque eu vou pegar os bagulho lá. Aí beleza. Recepção. Eita! Eu deixei a chave? Nem vi. Acho que eu deixei, né? Não. Não vou vir por aqui, não. Por aqui. Pá, pá, pá. Easy. Esse zumbi aqui, meu amigo, velho. Mas que é bom não, Doca, matar um zumbi não. Que aí eu fico mais. Mais tranquilo. O zumbi não vai ficar vivo toda a parte do castelo. Da polícia aqui.
Agora vai. Ui, quero ver. Agora. Agora tem que ir lá no livro. Agora sim. Agora acabou. Shotgunzado na cara dos meliantes aqui. Tem uma notinha não dizendo como é que abre o cofre ali, não? Calma aí, viu? Eu já tô quase acabando aqui, pera aí. Coitado, cara. Eita porra. Dá uma pisada no fio aqui. Voltai. Oxi. Marcos tomu quantos sustos? Ai. Eita, eu peguei o braço do cara, velho. Sim, e agora? Como é que eu falo Olá, com... Olá, de novo o barulho de helicóptero. Cadê o livro? Aqui o livro, como é que eu uso? Nenem susto por enquanto KK. Por enquanto eu tô safe, pô. Hã? Oxi! Porra é essa? Sou maga agora? Um bastão pequeno com joia. Caralho. Aparência. Contemple Momagu. É, virei. Calm Sus Potters. Ah, meu filho. Ah, foda-se, né? Deixa quieto aí. Acho que tem mais nada aqui não. Leon Mago. É, pô. Peguei um cajado do nada. Eu vou fazer o que com essa pedra? Realmente eu não sei. É, isso aqui é uma manivela. Manivela, sala de espera. Sala de espera. Ah, é aquele cofre lá. What the fuck, meu irmão? Quando o helicóptero chega, o baglo fica doido. Ah, meu filho. Vai ficar doido quando eu pegar e matar todo mundo aqui. Caralho. Essa porra veio da onde, cara? NUM disculir on helicóptero KK. Porra. Claire! Ah, achei que era um. Hold on, I'll be right there. Ok! Coitada de Claire. Coitada dela, coitada. Claire. O cara não pode dar um tiro na porta não? Helicóptero just came out of nowhere. I'm in one piece. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Unfortunately, no. But how are you doing?
know. Just surviving. That's good. Any luck with your brother? No, not yet. Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Brute. Damn it. You know what that means? Yeah. Dinner time. Claire, I think you should go. Don't worry about me, Leon. You take care of yourself. Brincadeiras again. Claire, you need to go. Now. Okay. Let's get through this. Both of us. Marvin, I've got a situation here. Achei. Tu precisa de Bella, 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 Bella. Esse aí eu sei quem é, Paulinho. Meu filho, para de falar na porra do telefone e abre a porra da porta. Caralho. Paulinho bruto. Vamos lá. Deixa eu ver onde eu tô, né? Sai daqui, eu tava aqui. Tem bala aqui. Eita, tem bala aqui. Pronto, tem bala aqui. Tem uma tauba. Aqui. Tem mais coisa aqui? Tem não. Só corre. Corre, corre, Marco. Corre, Marco. Tu precisa depositar esse items no bal. Toss full. É, eu vou depositar agora. Sala da vigilância. Oh! Eita. Tá, porra, fudeu. Eu tô naquele lugar lá. Banheiro, sala de descanso. Escritório leste, portão corrente. É, é só pegar essa portão corrente e cortar caminho aqui. Foda-se. Portão, portão, ó. Portão leste. Beleza, tem um escritório aqui. Eu tenho que vir pra cá e vir pra cá. Eita, eu tô sem o fuzil, porra. E agora? Fudeu, meu irmão. Tauba. Fica quieto aí. Isso aqui é o quê? Bala. Aí, Paulinho. Granada de atordoamento. Não tem nem espaço. Tô precisando sair daqui, meu irmão. Vai ficar, fica aí, bala, fica aí. Eu não tenho espaço pra porra nenhuma, véi. Cadê? Caralho, tá fechado isso aqui, véi. E aqui também tá trancado, né? Caixa de força. Pingo Bala Prom in my cater indo busker. Bala, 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 bala. Tá fechado, Marquinho. Shit. Ele me pegou. Mentira, velho. Tem que ser Arthur, né? Tá que pariu. Olá, o Bix, o Bindo, o Mulek. USA 12 para. Caralho, meu irmão. 3 zombies, 2 do junto. Ó, é que eu tô sem nada. Eu vou ter que voltar. Eu me fodi, né? Eu vou ter que voltar. Ir pro meu baú, colocar coisa lá. Voltar pra esse escritório aqui. Achar o fuzil. Caralho! Caralho! Oxi, sala imprensa. Vou passar a sala aqui. Mas se eu atirar ele, neles, porra, eu vou. Se eu atirar neles, o problema de eu atirar neles é que. Os bichos vão começar a vir de novo.
esse aqui eu me lembro. Mas esse aqui não tem nada, né? Caralho, não tem nada aqui, porra. Como é que eu saio daqui? Usa dose. Dose agora? Eu tô em perigo já? Cuidado ainda, pô. Falta mais um. Falta mais um pra ficar perigo. APQ Tinha 3 on this Juntos. A 12. Ah, porra, eu achei que tu tava falando da dose de life. Seu banheiro. Eia, Disney. É, eu falei, tu pega a dose. A dose é... Porra. Haha, Marklin KK. Eu já tava pensando nas coisas mais... Ei! E agora? E agora, galera? Fudeu. Tive uma ideia. Quê? Já quebrou meu... Ah, não. Tá safe. Morre, desgraça. Mais uma bala, eu tenho mais uma bala. Eu sei o que eu vou fazer. Tá morto. Eu tenho que carregar a bala. Carrega logo. Pronto. Bora. Let's play World War Z after. Bora, bora. Nós playa. Abre porta. God, porra. No, today is the LOL. Caralho, essa aqui foi tensa, viu? Isso aí foi tensa. Eu tenho que guardar o quê, velho? Eu vou guardar essa pérola aqui. Eva verde. Vou guardar. Ah, eu tenho uma eva vermelha e eva verde guardada aqui, ó. Faca de combate. Eu tenho esse bancada que eu vou guardar pra mim. Esse aqui... Shotgun. Três espaços eu tenho. Tem uma manivela lá que eu vi. Today is my pica. Today is my pica. Agora deixa eu ter que voltar lá mesmo, né? Essa sala aqui tem muita coisa. Lanterna? Boa. Trump 2020. Porra, tu não morre não, é, véi? Arthur não morre, pô. Arthur não morre. Arthur não morre. A erva verde eu vou pegar agora não. Eu tenho que pegar aquela manivela ali. Não, tu é foda mesmo, esse bicho. Vou ser cercado. Ó, esse aqui que eu preciso. Pronto. Era isso, né? Pronto. Só ficar de olho. Tem um zumbi que aparece do nada. Sim, eu tenho que ir pra onde?
Fala. Samu okay, akami yukendo agfora. Ah, meu filho. Ai! Quase que eu caio aqui, deu. Ei, isso aqui abre, né? Abre não. Meu pescoço que tá tenso aqui, pô. Cada zumbi morto é uma pesa de rupa que tu vai ter que tirar. Aqui em casa Shigu M77 na escala Richer. Oh, é, tu não vai deixar de já, não. Tirou onda que tem aí. Tá brincando contigo aí, ele, Arthur. Deixa, ah, não, viu, Arthur? Respira, Leon, respira que eu tô meio tenso também. AI tu tava morto yakam tu pradio desmoronando. Coitado. Não, porra, minha gente, né? Arthur não é tão pesado assim. Não. Tão, velho. Foguinho. E eu quero jogar RPG, André. Esses zumbis aí é o next level do Corona. Não, esse zumbi aqui não morre nem fudendo, pô. Opa! Caralho, o pior é que eu vou ter que ir na bag de novo, pô. Tô muito cheio. Tô precisando daquele botão lá, da pochete. So esperando no PC chegar de assistência. Cadê? Deixa eu ver aqui. É, eu só vou correr pra cá, botar coisa no baú. E... cadê? Tem coisa aqui, ó. Corrente. Sala de operações. É isso mesmo. Correr pra lá. UTA, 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 UTA. Isso aqui é o quê? Ah, não, essa porta aqui não. O Leon tá fudido aqui. Vamos lá, eu tô com... ih, eu tenho que subir também. Pelo amor de Deus. Guardar essa granada, depois eu uso. Se eu precisar. Tábua. Faca, caralho, velho. Tô muito full. Tá doido. Tem que fumar as ervine has a. Oxe, eu ainda posso receber um dano, tá ligado? Eu ainda posso receber uma lapada. Que aqui tá cuidado. Aí quando tá perigo, aí eu uso. Agora eu não sei se tem zumbi que dá mais dano, né? Aí também se der, fudeu. Aí a gente descobre. Cadê? Deixa eu ver aqui. Escritório leste não, aqui tem cofre, né? Não é isso aqui não. Isso aqui é porta trancada. Esse aqui, ó. Porta corrente. Eu vou lá na porta corrente. Foda-se. Cai, miséria dos infernos. Tá vendo da onde esse zumbi, pô? Não, minha faca. Ele não era pra ter feito. Merda. Fuck. Se o zumbi não caiu. Caramba.
Não, vou morrer. Ele me pegou de novo. AI Marcos Passo no Promen. É, ele subiu em cima de mim e fudeu, né? Vou carregar o jogo. Caralho, meu irmão. Do nada, pô, três zumbi ali. Como é que eu vou passar pra ali? É. AI sent you o poder da barrigada do Grogas. Deixa ele cair em cima de mim nervoso, pô, nervoso ele. Oh, fuck. Barricada aqui e corre. Sim, aí ele fica em pé. O zumbi fica em pé, pô. Ele não cai. Tropeçou, né? Se fudeu. Fudeu não. Bitch. Qual o zumbi que tá com minha faca? Marcos Aramil e Bella. Não, é muita bala não, é uma ou duas. Vê não. Agro ya intendi PQ agent per no COD. Iuaki so falando kare Marcos. Caralho, é muito zumbi, pô. Que é isso? Eru MT pal KK. Errou nada, errou nada, não. Ninguém viu nada. Opara. O que é isso aqui? Tapu Janela. Como é que eu. Como. Eneo para do entry zumbi. Meu amigo. Tem 20 zumbis em cima de mim. Eu vou tapar como, pô? Eu vou tapar, pô. Eu vou tapar. Algum tipo de aparelho eletrônico. Detonador sem bateria. Falta uma bateria, tem que pegar a bateria. Flash grenade. Tem mais coisa, tem faltando coisa aqui. Tá faltando o que aqui? Ah, uma erva. Eu acho que alguém abriu minha porta. Daqui do jogo mesmo. Ah, não, tá na porta. Tá na porta. Abriu ainda não. Ontem. Eu fiz uma muamba aqui. Ai. Oh, quadro. A hora que tu pede pra olhar a porra do quadro. Cai, porra. Não! Achei que eu tava com minha faca, porra. Toma no cu, tô sem faca. KK. Locker room cap.
A-I-G-O-K-K-C-K-K. Essa aí vai morrer, essa aí eu vou ter que matar. Morreu? Acho que ela morreu, né? Locker room cap. Locker room cap. Saga principal. Tapu janela. Ah, aqui não tem janela. Antes que you enter maze. Mas aqui onde eu tô não tem janela. Onde eu tô? Cap. Cap. Locker. Ah, em cima? Tamsin. Lá fora. É, mas lá fora tem 5 zumbis me esperando. Altamente nervoso pra me morder. Arthur, caralho. Me ajuda aí também, porra. Ele tá fechando a porta. Eu... Ah, tomar no cu, zumbi, filha da puta. Ele tá com fome. Ele não tá deixando. Ele... Ó, ó, ó a cara dele de safado. Ó. Ele não tá deixando. Cadê ele? Olha aqui. E o moido? Ah, eu vou ficar gastando muita bala assim. Eu acho que eu vou ter que correr pra caralho, né? Pera aí. Pegar um impulso aqui. Como é que tá meu cuidado? Ó. Cadê a janela? Aqui tem uma. Fechei. Cadê a outra? Essa aqui eu já fechei já, pô. Pronto. Agora vaza. Pronto, agora vou. Agora vou. Agora eu vazo. Tapa tudo. Agora tá... Anderson. Locker room. CAP. Locker room. Tem que procurar o locker room e escrever CAP. Caixa forte, laboratório fotográfico. Eu tô com a manivelazinha lá em cima. Vamos lá pra cima, vamos subir. Quando tu voltar, I may start. Vai ser socorro. E lá na sala dos códigos. Nos códigos? Não ver zombie normal maze. Eu tô aqui na sala dos códigos, pô. Seu zombie pesa boa vai sobrar lá. Ixi, então fudeu. Que código é esse que tu falou, pô? Arthur. A locker room now, A-R-E? Não, aqui não. Use as mil e the bella. Sim, usei muita bala. Agora é só lazer. Agora é só felicidade. Ai, meu Deus. O zumbi tá aqui dentro, não, né? Impossível. Na minha salinha aqui ele não tá, cara. Isso aqui eu vou guardar ainda. Erva verde. Erva vermelha. Aí eu vou só dar um...
Vou ficar só com um, tá bom demais. Quatro espaços pra... Oxê! Isso quer dizer que já usei tudo, né? Só... Tá, já posso guardar isso aqui também. Salva logo aqui que eu já sei que eu posso morrer. Morro muito. Morri uma vez só. Ah, não é aqui. Eita, tô sem faca, né? Eu vou pegar minha faca. Caralho, velho. Ah, agora tá bom. Essa coca não acaba nunca, hein? KK. Meu filho, olha o tamanho da... 1 litro. 710 ml. Coca grande, pô. Eu tomo devagar. Eu sou um cara... Ó, Arthur morto aqui, ó. Toss two horse to mando essa coca KK. Sim, eu tomo devagarinho. Sou um cara... Devagarinho. Isso aqui deve ser o locker cap, né? Vou tentar botar o cap aqui. Essa puta levantou, pô! É, a perna dela também atira na perna. Olha aí, ó. 4 tiros na perna eu dei nela, pô. 5. Que é isso, pô? Oxi. E ela não morreu. Pra rastejar. 5 tiros na perna pra ela rastejar. Olha. Itos sem faca. Não, tô com faca agora. Agora tô com faca. Ah, é aqui, ó. Ah, God. Tô com bala na shotgun, tô. Ah, tu acha? Tu acha que eu não vou tomar um banho aqui? Tem um cara sentado ali, provavelmente meu amigo, né? Provavelmente. Parceiro, parceiro. AI sim. Ele só tá esperando dar mais um passo. Tomando bano depois de cagar nas calças. Aí, ó. Mas acho que ele tá morto. Esse aqui tá morto. Esse aqui realmente tá morto. Então tá safe. Tá morto? Acho que ele tá morto. Oxi. Tá, acho que não ia pegar. Tem nada aqui não? Tem não. Salão de chuveiros. Macaco hidráulico. Ai, teu... Caralho, era pra ter pego isso logo, velho. Que merda. Que eles só estão me dando bala de shotgun. Aí você já pensa. Beleza.
Puta que pariu, que é isso, porra? Que porra foi isso, pô? Que é isso, pô? É zumbi do caralho esse, pô? Como é que eu vou andar? É pra... All time no susto de Marcos. Tão revoltados. É pra... foi isso? É pra não ir? É pra não ir pra lá, né? É, acho que é só um negocinho, olha. Não abre essa porta, porque você não vai conseguir passar daqui. Tão chegando to us tab you as empty. Caralho, velho. Que susto, meu irmão. Eu vou ter que salvar, porque senão eu tenho certeza que eu vou morrer, pô. Uber. Deixa eu salvar logo. Eu vou morrer, pô. Eu quase que não consigo achar a porta. Esse jogo, eu adoro esse jogo. Caralho, eu vou correr pra salvar e vou voltar lá nessa porta. Que eu sei que eu vou morrer, mas... Na verdade, salvou, né? Salvou automático. Acho que salvou automático. Então vou, vai. K-Supaha-KK. Ah. Foi o Chupacabra. L.A. Homa Maranya, Tom Cuidado. Eu não tô conseguindo enxergar ele. Vocês estão vendo alguma coisa? Eu não tô vendo porra nenhuma. Salve lá. Ele tá em cima, caralho. Olha aqui, ó. Eu me lembro desse filho da puta, meu irmão. No teto. Save the fucking game. Eu vou salvar. Vou salvar aqui. Depois eu bato nele. Porque se eu morrer, aí vai ter conflito. Vou gastar mais bala. Espera que eu vou ter que dar um impulso. Salvo Ian Sarah. E you vow ser. Mas esse queer pode continuar. Amanhã continuo a live. Eu acho que eu já fiz umas horinhas boas aqui de live. Foi mais de 2 horas, eu acho. Deixa eu ver aqui. Foi tempo, viu, que eu fiz aqui. Deixa eu ver. É, 2 horas de live, pô, fiz. Está de boa. Amanhã eu continuo. Continuo. Amanhã eu continuo. Agora eu avancei bem mais nessa do que a primeira vez que eu joguei, viu? Beleza. Que aquela ali eu não tinha visto, não. Então, hoje até que foi bom. Então tá, vai. BLZ. Valu Marquim. Sim. Valeu. Até mais. Falou, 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 falou. FLW. Thank you.